Eu vou contar uma placa dizendo isso aqui, explicando, né? Aí fica melhor. Você entendeu isso? É um lazer arretado. Você pega por aqui. E já estão filmando aí, viu? Depois a gente pega a pedra aqui por baixo. Vai pra lá, pega aqui, ó, pega na mão. Oi? Tá voltando, tá vendo, ó, pega aqui. Pega aqui mesmo, que eu pego a pedra aqui por baixo. Deve saber por ali, né? Vamos filmar aqui, cara. Filmar aqui. Vai fazer filmagem. É, mas será que essa filmagem aqui é... Se é algum repórter que tem aqui. Onde é? Oi? E aí? Essa aí é branca, né? Essa coisa aí é a bruxa é longe, filmagem. Vai, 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 vai